Oi, eu fiz um novo final de vídeo porque é foda-se. A Sé começou a usar aquela música e ela ferrou com a minha vida. Eu tive que fazer um final de vídeo novo, não é mesmo? É, valeu, obrigado, falou. When you turn around, I lose vision. Got me running deep in the superstition and I can't believe my fucking eyes. Quit. Yet a thousand years I never thought I would see.